pessoal, tudo jóia? No vídeo de hoje eu vim trazer para vocês um conteúdo sobre o piercing. Eu vou responder algumas perguntas que fizeram nos últimos vídeos e também eu esperei um pouco para poder dar um feedback sobre a pomada, para saber se a longo prazo ela funcionou, se deu problema. Então, bora pro vídeo. Não esquece de deixar seu like e se inscrever aqui no canal, tá? Vou responder a primeira pergunta. E a primeira pergunta é qual o nome da pomada. No vídeo eu tinha deixado aqui embaixo o nome, mas acho que a pessoa não viu. Então o nome da pomada foi propionato de clobetasol. Igual eu deixei aqui pra vocês, tá, gente? A outra pergunta foi se ela vende sem receita. Sim, ela vende sem receita médica. Pelo menos aqui onde eu comprei não precisou de receita, tá? Perguntaram se voltou a ter ou não. Sim, eu voltei a ter, só que eu usei por vários meses e às vezes passava um mês, tava sem nada e começava a dar, eu já passava a pomada. Eu usei o tubo inteiro da pomada, gente, eu fui usando sempre, porque eu tava sempre com medo de voltar. E aí ela cicatrizou agora, graças a Deus, tem meses, olha, pra vocês verem como tá meu piercing, ó. Tem meses que não voltou, tem meses que não inflama, então acho que agora sim cicatrizou. E a outra pergunta foi essa, gente, e assim, não precisa tirar o piercing pra passar a pomada, pelo amor de Deus, não cometa esse erro, porque se você tirar o piercing, já era. Eu lembro uma vez que, na primeira vez que eu coloquei o piercing, eu tirei à noite pra usar a pomada, quando eu acordei estava fechada, então ó, não tira o piercing, pelo amor de Deus. Foi essa, já vou agradecer o elogio e também falar sobre assim, os cuidados, gente. Lá onde eu botei, me deram uma indicação pra usar o álcool. Mas tem muita gente nos comentários que diz pra não usar de jeito nenhum. E eu acho que é bom não usar mesmo, porque eles falam que resseca. Então, os cuidados que eu tive foi... Eu lavava com sabonete antisséptico, passava o soro fisiológico e em seguida secava com algodão, né? E já passava a pomada. Recebi essa outra pergunta. E assim, gente, eu creio que dá pra trocar sozinho assim. Eu nunca troquei o meu. Só que, por exemplo, o meu irmão, ele troca sozinho o piercing dele. E a minha irmã também já trocou dela sozinho. Então você pode trocar assim sozinho. Eu acho que é só se você souber, né? Eu não sei trocar porque eu nunca troquei. Eu não pretendo trocar também, mas pode trocar. Gente, custou R$90, porque aqui onde eu moro não tinha um lugar mais barato. Mas eu já vi lugares que são baratos, são 30, 40. Aí depende muito da região onde você mora. Eu moro aqui no Rio de Janeiro, em Jacarepaguá. Então aqui nessa área é por esse valor mesmo, 90 pra cima. Gente, eu recebi essa pergunta. Lá onde eu fui colocar o piercing, eles não falaram nada. Eu falei que queria colocar o piercing argolinha, ele simplesmente só furou. Muita gente diz que não pode, mas aqui não me disseram. Eu também queria colocar já a argolinha, então pra mim foi assim, gente. Eu acho que se você pedir, eles deixam assim, porque eu conheço outras pessoas também que colocaram a argolinha de primeiro. Eu tô pretendendo colocar outros piercings. E aí, se eu for colocar, eu vou voltar aqui e vou gravar pra vocês, tá? E aí, dessa vez, eu vou tentar aqui de primeira, não dei a queloide, o granuloma, perdão. Porque é muito difícil ficar tratando, gente. Ainda mais o meu. Eu tenho muita tendência a queloide. Eu tenho outras cicatrizes e deram queloide. Então, assim, tem gente que bota e não dá nada. Muita gente desse vídeo. Até lá no Instagram também. Por favor, já me segue lá, gente. Por favor. Eu tô postando uns videozinhos lá que eu não sou muito, assim, blogueira e tal, mas tô aprendendo, gente. Então me segue lá no Instagram, por favor. Eu vou seguir vocês de volta, tá? E tamo junto. Recebi perguntas lá. Perguntaram se eu tive só por dentro ou por fora. O meu foi só por fora. E tive que ter persistência, gente. Persista, porque vai voltar... Vai ter vezes que vai começar a inflamar, até cicatrizar é um processo. Então, assim, eu usei bastante tempo, voltou, eu vou usar... Blá, blá, blá. E agora que cicatrizou, olha como que tá, gente. Vou botar a foto aí pra vocês de como que estava e como que está agora. E assim, persista, vai dar certo, tá? Não voltou a ter, tem meses que não tá, que tá assim perfeito. Às vezes eu maqueio por cima, às vezes eu não lavo no dia e mesmo assim fica ótimo, gente. Não tá dando nenhum problema, graças a Deus. Então, esse foi o vídeo, foi bem breve. Foi só pra responder algumas perguntas, porque tinha gente que tava em dúvida, eu já deixei em vídeo aqui. Então é isso, gente, espero que vocês tenham gostado. Por favor, deixa seu like pra ajudar aí o canal e tamo junto.